Olha, chegou a notícia aqui que é importante, hein? Está confirmado o time da Itália. Pagliuca é o goleiro. Mussi, Maldini, Baresi e Benarrigo, hein? Berti, Dino Baggio, Albertini e Donadoni. Massaro, número 19. E aí é que está a questão, hein? Vai entrar Signore, número 20. Baggio dificilmente entra. Então, ao contrário de que todos esperavam, joga Baresi e não deve jogar Roberto Baggio. Essa informação que o Elis Vieira trouxe nesse instante veio ali da posição de comentarista da RAI, conversou com os jornalistas italianos, posição de número 24, e a seleção da Itália, que está saindo em direção ao estádio, está assim escalado. Vou repetir: Pagliuca é o goleiro, Mussi é o lateral direito, número 8, Maldini, número 5, Baresi, capitão, número 6, e Benarrigo, número 3, Berti, 14, Dino Baggio, 13, Albertini, 11, Donadoni, 16, que também era dúvida, Donadoni, hein? Na frente, Massaro, número 19, Signore, número 20, com uma pequena possibilidade de Roberto Baggio aparecer aqui no estádio e aquele famoso teste de vestiário. Mas o próprio pessoal da Itália não está acreditando na presença do Roberto Baggio. Você vê como é que são as coisas, né, Juarez? Deu zebra, o Baresi que não ia jogar, joga, e o Baggio parece que não. É, havia realmente essa grande expectativa, a esperança nossa de que o Baggio não jogasse. Eu sabia que o Baresi ia jogar. O Baresi é para a Itália o que foi quem? Que foi Bellini, que foi Mauro, que foi Nilton Santos para a seleção brasileira. Ele é o técnico dentro do campo. Eu disse outro dia no programa que quando ele parou de jogar, falou, não jogo mais na seleção. O técnico da Itália foi buscar ele na casa dele. Falou, não faça isso. Jogue pelo menos mais uma Copa aos 34 anos, com 74 partidas na seleção da Itália. Ele vai fazer isso. E eu acho que o Baggio vai jogar também. Estão fazendo esse mistério para não deixar chegar até o Brasil a escalação do Baggio, do Roberto Baggio. Vão esconder até o último minuto. E na medida das possibilidades, eu acho que vão colocar esse jogador em campo também. É tudo ou nada, né, Luciano? O trio da arbitragem está no gramado, o pessoal da FIFA vistoriando aí de terno. É um terno com paletó verde. Eles olharam, foram de um lado do outro. Como os gols não estão colocados ainda em função do show, não houve aquela tradicional vistoria que é feita pela arbitragem antes do jogo. O juiz é o húngaro Sandor Pull, 39 anos, já pitou nesta Copa Brasil, Suécia, México, Noruega, Itália e Espanha. Auxiliado pelo paraguaio Venâncio Zarat e pelo iraniano Mohamed Fanaim. Esse é o trio de arbitragem que tem a direção desta partida importantíssima, Brasil e Itália. Portanto, aí está a confirmação de Baresi definitiva. E a ausência de Baggio ainda é cantada pela própria televisão italiana. Mas o Juarez acha que ele joga. Se jogar, joga Baggio com a 10 e o Massaro com a 19. Se não, a dupla de ataque é Massaro, 19, e Signore, número 20. Que, aliás, diga-se de passagem, o Signore jogou grandes partidas, hein? É um grande goleador, hein? É um grande goleador. E outra coisa também, Luciano, a imagem que a gente tem do Baggio, de um jogador técnico que arma muito o time da Itália, ao lado do Donadoni, que me parece um jogador indispensável nesse meio campo, a verdade é que a gente tem que ter atenção, porque eu vou repetir aqui, o Baggio jogou 32 partidas pela seleção italiana, fez 19 gols. Quer dizer, uma partida sim, uma partida não, o cara faz gol. É, ele é realmente um grande goleador, e nós vamos ver como é que vai ser feita essa marcação. Romário de um lado e Baggio do outro. Vai ser um jogo de arrebentar com os nervos, né, Luciano? Bem, voltaremos daqui a pouquinho. Perceba aí a movimentação no gramado do Rose Bowl. Já já o grande show, Whitney Houston, Kennedy. Aliás, são dois extraordinários expoentes da música popular norte-americana. É isso aí, a gente tem que aguardar, porque é um grande show.
tudo feito para que você tenha na sua tela, aqui na tela da Band, este grande show. Depois da Copa, continue na Band.